gente, bom dia, como vocês estão? Agora são 7h24 da manhã aqui pra mim. E hoje é terça-feira. Eu acabei de sair da casa da minha mãe. Eu acabei encontrando com a minha irmã e o meu cunhado lá na academia. Gente, estiver balançando muito aí, vai desculpando, tá? Mas eu encontrei com eles e a minha mãe mora perto da academia que eu treino, onde eu treino. Então a gente já foi à padaria, compramos pão e a minha irmã preparou aquele pão com ovo, queijo, tomate. Gente, ficou muito bom. Ela meio que refogou o tomate assim, ele soltou aquele caldinho, ficou com gosto de cachorro quente. Nossa, ficou muito gostoso, gente. Eu quero até fazer lá em casa. E nós estávamos na padaria e aquele cheiro, gente, de coxinha, maravilhoso. Mas, né, depois que a gente sai do treino, é complicado. Então, hoje em dia eu tenho esse autocontrole de sentir aquele cheiro delicioso de coxinha e mesmo assim não querer comer, não comprar. Mas aí nós combinamos que se a gente for à academia todos os dias, aí na sexta-feira a gente compra coxinha. Eu vou todo dia, claro, né, gente? Mas pode ser que aconteça alguma coisa ou outra. Então é interessante essa questão de você tentar resistir a essas tentações. Porque, gente, pensa, você sai do treino com fome. Vai a uma padaria, eu fui comprar pão francês no caso, ó, tá até aqui. E aí aquela coxinha, gente, com aquele cheiro maravilhoso, sabe? Nossa, dá muita vontade de, sei lá. Mas até que eu fiquei assim, tranquila. Eu não senti tanta vontade, não. Gente, vocês estão balançando muito, né? Agora são 8h30 da manhã. Eu acabei de tomar o meu banho aqui. Hoje eu passei só corretivo, gente. O meu rosto ainda tá irritado. Eu estou cismada que a minha base está me dando espinhas, gente. Sério. Eu não quero que isso seja real. Então, porque eu gosto muito dela. Então, eu passei só um pouquinho de corretivo aqui, um pouco de rímel. E já estou aqui para começar os meus estudos de hoje, né? Como eu disse para vocês, hoje eu não trabalho, mas eu tenho muitas pendências aqui, né? Da faculdade, dos meus estudos, enfim. Agora eu vou fazer aqui o meu segundo lanche da manhã. Eu vou usar aveia em flocos, vou picar aqui, gente, a minha bananinha maçã tá tão feinha, mas eu vou picar junto com essa meia maçã aqui também, vou colocar de fruta. Aveia em flocos, canela, whey, tô usando este aqui da Growth de chocolate, não, morango com chocolate. E leite desnatado, tá, gente? Lembrando que o leite desnatado, ele não possui gordura, tá? Então ele tem bem menos calorias, mas você pode usar o integral também. É porque eu acho mais leve, né? Então em 100 ml a gente tem só 34 calorias, é bem pouco. E aí eu gosto bastante, acho mais levinho. Mas não tem problema de usar o integral também não, tá bom? Então agora é só preparar aqui. Esse mingau todo mundo já me viu preparar, né, gente? Quando estiver pronto eu já mostro pra vocês. Gente, tá aqui, ó. Agora é só misturar tudo. Coloquei bastante canela porque eu amo. Ai, tá super quente. Opa, já comecei fazendo bagunça. Se ficar muito grosso, eu coloco um pouquinho mais de leite. Não tem problema, não. Mas é isso, gente. E eu como essa gororoba aqui. Eu acho muito gostoso. É fácil de fazer, né? Suja apenas um potinho. Nossa, gente, vou ter que colocar mais leite aqui. E agora é só comer. Agora são 1h15 da tarde. Eu tô indo lá fazer o retoque do Botox, gente. E aí eu vou ver o que eu consigo mostrar pra vocês, tá bom? Ai, deixa eu ir lá que eu tô um pouquinho atrasada. Trazer um pouquinho porque eu fui levar o meu marido pro trabalho, sabe? Aqui é lindo, gente. Eu tô bem no centro da minha cidade. Aqui tem a Igreja Matriz e o consultório onde eu vou, um consultório odontológico, é ali na frente. Ai, gente, não é tão sol. Gente, acabei de sair de lá e aí foram poucas agulhadas hoje. Inclusive, ela iria fazer um microagulhamento, mas eu tô com umas espinhas, gente. Aí eu vou ter que tratar essas espinhas e voltar daqui a 20 dias para poder terminar. Mas, aí eu não gravei nada para vocês, gente, porque eu fiquei com vergonha. E aí a gente tava conversando e tudo mais. Mas aí é isso, agora a gente espera isso aqui agir. Ela deu umas agulhadas aqui, não sei se tá dando pra ver daí, gente. Mas a agulhadinha dói, viu?
Não vou mentir pra vocês, não. A agulhada dói, mas compensa, gente, cada dor da agulhada. De verdade, sabe? Agora são, acho que umas 2 horas da tarde. O sol aqui está trincando. E aí eu não sei se eu vou ao supermercado, não sei. Ou se eu vou pra casa, mas acho que eu vou ao supermercado pra comprar um pão. Não sei, gente, eu te mostro se eu for. Estou aqui no supermercado, comprei caqui. Quanto tempo eu não como caqui, gente? Uma fruta muito boa. Pão, presunto, café e aqui tem um requeijão light. Hora que eu estou chegando em casa, são 2h30, se não me engano. Daí eu fiz a compra e. Nossa, gente, meu batom até saiu. Nossa, misericórdia. Tá, mas eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá, gente? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Faz tempo que eu não gravo vlog pra vocês, né? Eu vou gravar mais, eu prometo, tá? E aí depois eu atualizo vocês sobre o Botox. Na verdade, eu vou voltar lá, né, pra fazer o microagulhamento, como eu disse pra vocês, porque eu tô com a pele irritada, né? Mas tá bom. Um beijo, gente, até o próximo vídeo. E não se esqueçam de se inscrever no canal, dar like e compartilhar. Beijo, gente, tchau!